Inimigos se reagrupando. Protejam a área. Os inimigos estão se aproximando. Está protegida pelo inimigo. Retroceda ou será morto. O inimigo de guarda protege essa área. Retroceda. Inimigos se reagrupando. Proteja um refém. Infiltração inimiga. Mantenha o refém em segurança. Faltam 3 inimigos. Onde tá meu apoio, caralho? Caralho! Seguir adiante! A ameaça foi eliminada. Companheiro ferido! Reforcem a área. Inimigos se reagrupando. Nós revivemos o refém. Infiltração inimiga. Prepare-se para o combate. Os inimigos têm a localização do refém. Falha na missão. Cuidados neutralizados.
você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. Inserção em 10 segundos. O drone localizou uma bomba. Inserção em 5 segundos. O desativador foi recuperado. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Repondo munição. Então, um agente das forças inimigas. Drone ativo. Preparando o drone. Aliados venceram.